tô aqui para mais um vídeo do canal Lucas Alves Gamer. Se inscreva, ative o sininho e dê seu like. Como vocês podem ver nos meus troféus, eu estou com 12.990. É hoje que eu pego 13 mil. Depois de 14 mil e depois 14.500. Esse mil de ouro vai ajudar bastante. Esse ponto de poder também. Com certeza vou colocar no Mr. P, né? Que eu tô gostando muito de jogar com ele. Vou pegar um futebolzinho, porque assim. 13 mil na certa. Eu não vou abrir a Mega Caixa agora. Eu vou abrir quando chegar a atualização de março. Eu falo no último Brawl Tal. Pô, dois outros bits aí, fica impossível, mano. Na moral, acho que essa criança não ganha porque tem a merda de dois outubits, velho. Ai, pouco, se cura. Ah, não. Bora marcar essa bosta de gol. Merda, velho. Vai pra cima do cara que tá... Na moral, mano, esse cara é muito burro, sério, do meu time. Valeu por me curar, pouco. Vai, entra na boca. Isso! Isso, moleque! Isso! Isso! Isso vai dar pra ganhar! Vai dar pra ganhar! Vai dar pra ganhar! 13 mil troféus! 13 mil troféus! Eu não vou abrir agora, porque se for abrir, não vai vir. Como é que você vai ver? Eu vou abrir. Nível 4, melhorado. Vou dar um showdownzinho. Eu vou colocar o Mr. P 500, eu quero colocar ele, eu tô muito persistente, eu tô jogando muito com ele, eu não quero jogar com ele. Vou ficar com muita raiva de jogar. Pega 3 mil troféus. Que é aberto, né, eu quero que não tenha gravado. Thank you.
Não, vai se ferrar, mano. Na moral. Faltam 1.500 troféus pra zerar o caminho de troféu, mano. 3.500. Na moral, velho! Bicho chato! Nerfa essa merda! Mano, tá quase um 100 de XP no caminho de XP. Seria legal se tivesse. Tem o caminho de surpresa e o caminho de XP.
tivesse pulado na mola, eu acho que eu ganhava. Que ia cair o meteoro nele. Então tá, esse foi o vídeo. Falou e fui.